Bem-vindo a Summoner's Rift. Batalha, sim! Sempre marchando! Segundos para a liberação das tropas. Por que eu não sinto nada? O que sou eu? Tropas liberadas. Não trazem dor. Onde eles estão? Pelo que estou pagando? Vou quebrar você. Não sinto dor. Não sinto nada além de você. Vocês não podem se esconder atrás de lacaios. Preciso de matança. Todos vocês. Um aliado foi eliminado. Eu venci. A morte teve sua chance. Covardia será confrontada com morte. Só os covardes temem a morte. Não sangro. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Meu machado está esfriando. Esse silêncio me consome.
marcha! Magnético! Seus ossos e seu moral! Sangue é o vinho da vitória! Vencer é como respirar. Um inimigo foi eliminado. Só os covardes temem a morte. Esse silêncio me consome. Aliado, inimigo, não me importo. Essas feridas não trazem dor. Noxus não sofre de covardia. Esqueça os rostos dos derrotados! Eu não sinto! A vitória encharcada em sangue! Sempre marchando. Onde está a emoção da carnificina? Mais inimigos. Fogo em minhas veias. Armadilha para vermes. Sangue queima! Um inimigo foi eliminado. Corpos quebrados. Um aliado foi eliminado. Não sinto dor. Não sinto nada além de fome. Vencer é como respirar. Só o um
aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Pelo que estou pagando? Seus ossos. Esforços da guerra. Tenho essa espera. Preciso ser saciado. O que sou eu? O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Só os covardes temem a morte. Um aliado foi eliminado. A morte teve sua chance. Os gritos. Covardia será confrontada com morte. Quantas batalhas eu venci? Preciso de uma coisa. Foi eliminado. Onde eles estão? A vitória encharcada em sangue. Patético.
sangue é o vinho da vitória. Atropele os fracos! A vitória encharcada em sangue! Você eliminou um inimigo. Um inimigo foi eliminado. Double kill! Sem dor. Eu não sangro. Não
Você foi eliminado. Destruído! Sua equipe destruiu o motor. Double kill inimigo. Sua torre foi destruída. Inimigo enfurecido. Neutralizado. Comprometo a ser estilhaçado. Esse silêncio me consome. Já foi eliminado. Não sinto dor. Não sinto nada além de fome. Sempre marchando. Quantas batalhas eu venci? Fora do meu caminho. Vou arruinar você. Preciso de uma força. Vencer é como respirar. Sangue é o vinho da vitória. Esse silêncio me consome. Preciso de matança. Outro cadáver para a trilha. Essa fome me domina. Mata-me! Derrotado!
energia será confrontada com morte. Noxus não sofre de covardia. A morte teve sua chave. Onde está a poção da carnificina? Foi eliminado. Sua equipe destruiu o mundo. Em frente ao combate. Os rostos dos derrotados. Sangue é o vinho da vitória. O inimigo foi eliminado. Double kill. Onde eles estão? Dor.
Não sinto nada além de fome. Só os covardes temem a morte. Isso aqui é guerra pra vocês! Vocês são infernos! Quebre seus ossos e seu moral! Noxus não sofre de covardia! Essas feridas não trazem dor! Aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu o mundo. Espera.
sangue é o vinho da vitória. Hey!